quê? Mais ou menos 500. É, aqqui não é um dos melhores ângulos, claro. Não tem como ser um bom ângulo, claro. Mas tem. Esse que ele é o que você falou. Esse que é o. Cacaçorinha. Norte gaúcho e pro meu lado esquerdo o litoral norte catarinense. Aquela cidade lá é Torres. Lá é Torres. A gente tá mais ou menos na linha reta do mar, né? Ao fundo vocês quiserem enxergar o mar, ver se quando vai chover ou não. Por exemplo. Iris. É graxaim, graxaim. Tia, faça, tia. Ele é da família, né? Da família da raposa, né?
Tigre preto. Cachoeira dos Venâncios, né? Um roteiro mais ou menos de 98 quilômetros. Então a gente passa no Pará do Sul, São Francisco de Paula, e depois é Jaquiranda, né? Depois é tornando para Cambará. Passa por 3 municípios. É, tem gente acampando. Deve ser um frio? Friozinho mesmo. E pega pouco sol ali, né? Então é mais frio ainda. Nossa. Então desse lado aqui é Cambará, né? Bom dia, vaquinha, sai da frente. Oi. Ela encarou. Segurando, né? Um pastinho. Essa aqui.
Mandava água pra... Era pra produzir. Thank you.